No Brasil, são formados anualmente 5 milhões de hectares de pastagens, plantadas em áreas até então agricultadas, ou em locais de matas ou cerrado recém-desmatados, nas fronteiras agrícolas. Uma outra parcela desse plantio é classificada como renovação da pastagem, ou seja, foi feito em locais onde uma antiga pastagem se degradou, geralmente por manejo inadequado. A pastagem foi replantada. Um replantio que boa parte das vezes poderia ter sido evitado, utilizando-se técnicas de recuperação de pastagens menos custosas que o replantio, que abordaremos neste trabalho. Nesse sentido, estudaremos os seguintes tópicos: como avaliar o grau de degradação da pastagem e a influência disso na escolha entre renovação ou recuperação. Técnicas de recuperação da pastagem com ênfase para manejo da fertilidade e controle de invasoras. Estratégias para recuperação com melhores resultados. Custos envolvidos. E depois da recuperação, como evitar que a pastagem volte a se degradar. Seremos orientados nesse estudo pelo professor Adilson de Paula Almeida Aguiar, especialista em pastagens da Faculdade de Agronomia e Zootecnia de Uberaba, em Minas Gerais. Também contaremos com a orientação da zootecnista Bianca Franco Almeida, especialista em administração rural, que juntamente com o professor Adilson, presta consultoria em mais de 100 fazendas. Em todas as fazendas que atende pelo Brasil, o professor Adilson tem aconselhado os proprietários a evitarem ao máximo o replantio da pastagem. Ele preconiza com firmeza a recuperação, com base em sua longa experiência de campo. A pastagem degradada, ela traz prejuízos muito grandes para o produtor e para a nação como um todo. Porque durante o tempo que a pastagem ainda persiste, a cada ano a produtividade vai caindo. Então a cada ano o produtor começa a faturar menos. A cada ano a margem de lucro dele começa a cair mais a cada ano. E no final de entre 5 a 10 anos, a pastagem está totalmente degradada e ele precisa reinvestir na renovação dessa pastagem. Ou então na derrubada de novas áreas para a implantação de novas pastagens. Então essa associação de baixo faturamento durante a vida útil da pastagem com a necessidade de capital para investir na renovação dessa pastagem, isso não pode ser sustentado hoje pela pecuária. Quem está hoje renovando pastagem ou está derrubando novas áreas para implantação de novas pastagens não está ganhando dinheiro com pecuária. Porque os custos aumentaram muito nos últimos anos e os preços dos produtos não acompanharam a elevação de custos dos insumos. Então a margem de lucro reduziu. Então a pecuária hoje não suporta mais a renovação de pastagem e implantação de novas áreas. Hoje ganha dinheiro quem tem pastagem perenizada há 20, 30, 50 anos, como nós conhecemos na Bahia, no Mato Grosso do Sul, mesmo em Goiás, aqui em Minas também, que estão só na fase de manutenção. Só para vocês terem uma ideia, durante a fase que a pastagem está em processo de degradação, nós conseguimos explorar só 5 a 10% do potencial de produção do pasto.